Pessoal, nosso piloteiro falou que ali, olha, exatamente ali, olha, eu vou ver uma coisa que eu nunca vi na minha vida. Então vocês vão ver junto comigo. Bora lá. Ele falou que aí forma-se um lago que não tem pra onde a água correr. Que aí dentro, eu vou me espantar com o que eu vou ver aí dentro. Bora ver junto. Sem fazer barulho. Já tô vendo as ondas ali. Bateu aqui. Bateu um aqui. Meu caiaque tá indo embora. Eu vou posicionar meu caiaque aqui. Eu de óculos polarizado consigo enxergar melhor que vocês. Então eu acho que eu já vou fazer o primeiro arremesso e bora ver o que vai sair de lá. Tá. Animal 130, Johnny Hoffman. Bora lá. Vai lá, garoto. Olha a quantidade de peixe saindo. Olha a quantidade de peixe lá. Olha a quantidade de peixe lá. Lá na beira. O piloteiro falou que é tanto, mas tanto peixe aqui, que às vezes eles não atacam em isca artificial. Eles não atacam em isca artificial. Mas a gente vai mudando as iscas. Oh, bateu primeiro. Bateu primeiro. Tá vendo? Tá vendo? Refugou. Eu nem vou jogar meia água ainda. Bora continuar aqui. Pessoal, tá minado. Vocês não têm noção. Vou jogar outra. Primeiro errou, hein? Vou jogar pra ali. Ó. E a gente consegue enxergar a lombar dele por cima do rio. Por cima da linha da água. Ó.
Olha. Olha um. Olha, olha. E vai atacar lá, vai atacar, vai atacar, vai atacar, vai atacar, vai atacar. Não atacou. Caramba. Olha aquele trairão ali. Olha aquele trairão. Gigante, eles ficam andando pro lado e pro outro aqui. Um trairão passou pra lá agora. Bora ver se ele ataca, bora ver, bora ver. Bora ver. Trairão, o trairão foi pra cá. É trairão, é tucuna. Bora, trairão. Olha, olha, agora é tucuna, agora é tucuna. Agora tem tucuna. Passou dois. Caramba, dois tucunarés e eles... Olha, três. Tem três ali. Passaram pra lá pro outro lado. Voltou, voltou, voltou. Meia água, meia água, meia água. Passaram pra cá, passaram pra cá. Tem um gigante aqui. É muito peixe. Que a gente fica doido. É tanto peixe passando na tua frente que a gente fica doido, juro. A gente fica louco, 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 louco. A gente não sabe às vezes nem o que fazer. Pegou, ó, ó, pegou. Agora foi aquele trairão. Pegou. Agora foi aquele trairão. Eu falei que tinha um trairão aqui. Eu falei que tinha um trairão. E eu joguei lá onde ele tava. Ele veio pegar. E ele é grande. Ele não é pequeno. Trairão, não faz muito barulho, trairão. Não faz muito barulho para não espantar os teus amigos. Eu falei que tinha um trairão aqui. Deixa eu ver se tá gravando. Tá gravando, tá gravando. Tá gravando. Vem, garoto. Vem. Eu sei que você... Saiu. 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 Entrou tucuna ali, entrou tucuna, entrou tucuna. Garoto, garoto, meu Deus, meu Deus, meu Deus, o que é isso? O que é isso? Eita, eita, o que é isso? Foi um foguete que pegou ali. Caramba, é mais de um. O que, opa, o que é isso? Eu acho que tem algum peixe tentando comer ele ali. Ó, ó, tem peixe tentando comer ele ali.
Caramba! Meu Deus! Foi muito forte esse ataque. E eu acho que tem algum peixe tentando comer ele ali. Ó, ó, ó. Bruto, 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 bruto. Bruto, bruto. Vem pra cá. Tu é louco. Tu é louco. Vem pra cá, vem. Vem pra cá. Pegou pela costa dele. Pegou pela costa dele. Calma, calma, calma. Vem pra cá, vou te puxar pra cima da pedra. Vou te puxar pra cima da pedra. Vem pra cá. Vem, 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 vem. Vem. Isso, aterriza aí, aterriza. Pronto. Pronto, fica aí. Deixar a linha aqui. Vem comigo, vem comigo. Pegou pela lateral dele. Por isso que ele... Opa, opa, não se machuca, meu amigo. Não se machuca, não se machuca. Calma, calma. Calma. Você vai se machucar. Pegou pela... Pegou pela barriga dele. Por isso que ele foi... Que nem um torpedo. Bruto. Bruto, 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 bruto. Olha aí. Bruto. Tá maluco. Gigante. Vai pra vida, vai. Pra vida. Meu Deus do céu. Olha isso. Tô pescando aqui há meia hora. Meu coração tá... Olha isso. Vai saber aonde está a cabeça dessa cobra. Meu Deus do céu. Coração tá puc, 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 puc. Olha isso, não tem como ver. Eu vim dali, passei por tudo isso aqui, tô pescando há um tempão aqui. E olha isso aqui. Caramba, todo cuidado é pouco. Onde é que tá a cabeça dessa cobra? E como é que uma cobra dessa consegue se esconder? Não tem espaço aqui, não tem espaço aqui. Não tem espaço aqui. Olha só o tanto de pedra que tem aqui. Deixa eu colocar essas varas pra cá. Pessoal, não tem espaço aqui para ela ficar. E ela não é pequena. Olha só, vindo ali, eu vim. Fui até ali, fiquei jogando dali um tempão, com o pé na água, inclusive. E na volta que eu olhei ali, olha como ela fica quando cobra. Olha. Praticamente tocando nela aqui. Bora ver se a cabeça dela tá ali pro outro lado. Olha só. Olha só. Bora ver se a gente acha a cabeça dela. Ó. Oh. Onde é que tá a cabeça dela? Não tem pra ela ficar. Como que uma cobra desse tamanho consegue ficar tão encolhida assim? Eu acho que tem um buraco. Eu acho que tem um buraco pra debaixo da terra e ela e só tá com o rabo lá de fora. Ou na pedra aqui, ó. Isso aqui tudinho, ela deve estar aqui pra dentro. Mas ela não é pequena. Meu Deus do céu. Coração foi a mil. A mil.
tinha parado de gravar para ver se eu conseguia de verdade achar a cabeça dela. Eu não achei a cabeça dela, mas eu achei uma outra parte do corpo dela. Dá um close. Aqui, olha, foi onde eu tinha mostrado para vocês, tá? Aqui é onde eu mostrei. Ó, ela segue aí. Aí, vou pra cá. Presta atenção. Olha aqui, ó. Ela segue pra cá. E acabei de achar a cabeça dela. Acabei de achar a cabeça dela. A cabeça, ela roda aqui. Olha onde é que tá a cabeça dela ali. Ó. Dá um zoom aí, Editor. Olha a cabeça. Eu acho que é a cabeça dela que tá ali. Eu tô vendo a boca dela ali. Ó, ó. Agora ela me viu, agora ela me viu, agora ela me viu. Ela se mexeu. Agora ela me viu. É certeza. Certeza. Cabeça dela. Aí ela vai fazendo um monte de curva. Vem pra cá. Daqui vai pra lá. Aí faz umas curvas ali. Ó. Faz as curvas ali. Caramba, como que um animal tão grande desse aqui consegue ficar escondido? Ela já percebeu agora que eu tô aqui. Agora ela percebeu que eu tô aqui. Caramba. Ó, ó, olha a cabeça dela se mexendo lá. Ó. Vou até pegar o iPhone aqui pra ter uma melhor resolução. Aí, pessoal, aqui vai ficar melhor resolução. Olha onde é que tá a cabeça dela. Ali o corpo que eu havia mostrado. Isso, caramba! Agora ela me viu, ela tá... Meu Deus! Olha isso! Ela tava com a cabeça pra fora me olhando. Olha isso, olha a cabeça dela. Caramba! Eu cheguei perto e ela meteu a cabeça de volta pra pedra. Olha a cabeça dela ali. Aqui eu tô aqui, apesar de eu não ter conhecimento técnico, mas eu acho muito difícil ela dar o bote porque o corpo dela todinho, olha, agora ela escondeu a cabeça. Olha, olha. Ó, ó, agora ela tá se mexendo, agora ela tá indo pra frente. Ó, colocou a língua pra fora. Agora eu acho que ela vai mexer o corpo lá pra trás. Né? Agora ela vai mexer o corpo lá pra trás. Ela já sabe que eu tô aqui. Ela já detectou minha presença. Quando eu tirei o olho dela pra pegar o iPhone, pra poder gravar aqui com maior, melhor resolução, ela tava já com a cabeça pra fora, jogando a linguinha pra fora. Aí agora ela voltou, quando eu cheguei o telefone perto, ela voltou com a cabeça pra baixo. Já sei onde tá a cabeça, já sei onde tá o rabo, mas eu não sei que paranauê é esse que ela faz nesse corpo dela pra conseguir. Olha isso. Olha isso. Ali, ó. Vou dar o zoom lá. Olha. Aqui, tá? Olha lá pra baixo da pedra. Aí aqui eu vou tirar o zoom. Vou lá pra trás. Olha, olha lá. Olha a largura dessa cobra. Olha a largura dessa cobra. Aí enrola, enrola, enrola. Vai lá e volta o rabo dela aqui com essa ponta aqui. Eu vou tentar filmar a cabeça dela dali. Pera aí. Olha ali. A cabeça dela é pra estar ali. Mas ela já escondeu. Tu é louco? Tá maluco? Só agora que eu chamei o pessoal, gritei, gritei, gritei. Agora que ele tá vindo ali, olha. O proeiro tá vindo ali atrás. O piloteiro também aqui pra gente... Tu é louco. Tu é louco. Só pra eles olharem aqui. Pra eles saberem também o perigo que eles... Eles já sabem, né? Mas pra eles verem aqui. Caramba, pra... pra mostrar de fato aqui... Em loco, o perigo que eu corri, ó. Eu tava aqui, né? Aí eu só, olha minha vara aí. Comecei a jogar, fiquei jogando uns 10 minutos ali. 10 minutos ali. Aí na volta, depois que eu tava com meu pé ali. Aí olha isso aqui. Olha o tamanho disso aqui. Olha um monstro, meu Deus. Tu é louco, gigante. Olha o perigo. Aí eu comecei a rodar, rodei, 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 rodei. Até eu achar a cabeça, é muito ruim. Ela consegue, como é que ela consegue se esconder aí? Rapaz, o menino tava bem aqui, né, agora? E eu tava com o pé aqui, olha, jogando água. E várias vezes, quando eu tô passando, eu piso aqui, aí eu achei a cabeça dela, tá pra lá. Ela já sabe que eu tô aqui, porque ela colocou a cabeça dela pra fora agora. Ela roda, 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 a cabeça dela tá fora. Ela tá cara. Cheia, ela comeu alguma olha, coisa. Olha a cabeça dela. Viu, garçom, gostou de sucuri? Olha. Eu falei pra eles que dá demais aqui. Viu o tamanho desse monstro? Olha a cabeça dela lá. Eu não sei se na GoPro consegue aparecer. Olha o rabo dela aí, ó. Mas olha, olha lá,
Olha pra puxar ela aí, olha o rabo dela lá. Só pegar o rabo dela. Olha isso. Sucuri gigante! Tu é louco, tá maluco? A cabeça dela tá pra cá, pra frente. Tá pra cá. Gigante, né? Ela tá com buchê, olha lá, chega a cabeça do que ela comeu, tá tufado bem aí, olha lá. É. E é uma coisa de osso, olha como tá tufado pra todo lado aí. Foi algum bicho que ela comeu, uma capivara, foi, uma foi. Alguma coisa grande aqui. Gigante, né? Não, eu fiquei um tempão aqui de costa pra ela. Ela. Olha o tamanho dela aqui. Eu fiquei um tempão de costa pra ela com o pé na água aqui, jogando linha. Olha aqui o corpo. Eu falei pra ele agora, hein? Ela enrola, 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 a cabeça dela tá pra lá. Olha aí a cabeça dela, olha lá. Sucuri gigante, ó. Sucuri gigante. Aqui, ó. Cabeça dela. E o lugar que ela precisa se desmirar, ela sai daí, pô. Ela sai na hora. E agora até pode. Não toca nela, não. Não toca nela, não. Não toca nela, Felipe, não. Não toca. Não incomoda ela. Olha a cabeça dela aí no seu pé, seu. Mas, ó, filma aqui, olha aí. Mas eu sempre tive vontade de pegar uma cobra, pronto. Só pra tirar uma foto. Chama a atenção dela pra lá. Cara, tá furando ela o negócio lá. Tá. É um osso, né? É. Era capivara, mas ela não conseguiu comer tudo, então. Chama aí, Bola. Bate o negócio na frente dela. Não, não é pra jogar nela. Cadê ela? Cadê? Olha isso. Que ela não queria sair, cabeça, né? Ela tá. Acho que é um filho de capivara. É, o filho de capivara, assim, vai ver que o osso é duro lá, cara. É. Tem uma paca, né? Sei lá o que ela comeu. Deixa eu aproveitar pra chuva. Ixi, ela vai voltar pra água de novo, ela tá lá pra tentar... Cara, isso é um osso. Olha aí, em alta resolução agora. Ela cansou. Total. Olha, eu tô vendo a dor com a fotografia. Tu é louco. Tu tá confiante porque eu tô aqui, né, filha da mãe? Não, pode ser dele, só dele. Deixa comigo, sou amigo dela. Ela pega tua mão aí, ó. Você vai pegar minha mão, seu Paulo? Não, que não. Olha, deixa ela embora, deixa ela embora. Ei, tá pro outro lado, pra cá não. Câmera, você tem que gravar tudo, tá com medo. Vai pra ela embora pra água lá. Não, ei. Não, vai pra frente dela que ela vai atrás de ti. Não, pra cima da pedra. Vem de perto, João. Ela tá se enrolando pra dar o bote. Ela tá se enrolando pra dar o bote. Registrar ela pra vocês aí que acompanham a gente no YouTube. Todo cuidado é pouco. Então, mãe, olha o tamanho dessa cobra e ela consegue se esconder num buraco inimaginável. Tá no habitat dela, a gente que é intruso aqui. A gente atrapalhou apenas a digestão dela, mas ela tá indo embora com saúde. Vai embora, garota. Ó, ó, ó. Aí é pra dar o bote. Deixa, que acho que aqui é a casa dela, ela não quer ir embora daqui, né? Ela deve morar ela aqui. Tá, é, deixa ela aí, deixa aí, bora embora. Bora embora. Filma essa parte. Segue viagem, segue expedição. Sucuri no Alto Jari. Tamo junto. Ó, ela não quer ir embora daqui, é aqui que ela mora. É, deixa ela aí, deixa ela aí. Deixa ela aí.